Você precisa parar de comer próximo do seu notebook. No final do vídeo, eu ainda vou te dar uma dica para evitar que isso aqui aconteça no seu também. Ao desmontar o equipamento, o técnico encontrou uma colônia de formigas dentro dele. Isso é causado por líquidos ou restos de alimentos dentro do equipamento. Os insetos também podem aproveitar o calor para se abrigar lá. Mas a questão é, como evitar tudo isso? Se fazendo uma manutenção preventiva de 12 em 12 meses no máximo e